insan susan jahas. Sef sahriyat. Sim'a, sa'at. Hanu niyo, hanu ib. Hanet en... Nefertiti e Akhenaton se foram. Derrotei os dois no Duat. Você foi à Terra dos Mortos, mas ainda vive? Não. Foi um truque da mente. Andei pelo campo de juncos, senti a brisa na pele, mas nunca fui lá. E duvido que eu vá. Não duvide. Mesmo sem saber o que fez, sei que há um caminho. Vou te ajudar a achar. O Atom. Akhenaton passou para seus sucessores. Pode ter sido roubado de qualquer tumba. Ouvi que o funeral de Tihon vai acontecer logo. O livro de contas dele revelou algo. Ele conhecia bem as tumbas. Não. Irso, o covarde que roubou a tumba de Nefertiti, disse que trabalhava com outros, mas... Bem... O que houve? Ele morreu? Soldados! Por favor, eles não podem te ver! Aqui. Sacerdotisa, uma palavra. Estamos investigando um círculo de ladrões de tumbas. Imagine minha surpresa quando o principal suspeito apareceu morto. Sei que vocês tinham desavenças. Então, me diga, sacerdotisa, quem matou Tihon? Tihon? Ele não era um dos seus? Companheiro do seu estratego? Verme! Um ladrão insolente como Tihon deve morar na parte nobre de Tebas. Preciso prestar meu respeito aos mortos. Uou! Você aí, pare! Ah, vão atacar sem perguntar aqui. O luto deles me dá tempo de vasculhar a casa. Me dá tempo de vasculhar a casa. Os homens de estratego já passaram por aqui.
O que não viram? Profanação e roubo pagaram pelos seus gostos, caros. Nenhum amuleto pôde salvá-lo, afinal. Tihon ficou rico vendendo nossa história para Roma. O estratego mandou seus homens prenderem Tihon. Tihon e Irso estavam trabalhando juntos. Ah, trancada. Preciso achar outra. Ninguém mexeu nos papéis de Tihon. Tesouros dos faraós. Boa quantia. O que é isso? Tem mais alguém procurando pela relíquia. Então... quem é você, Lotus? O navio atracou em Swanet. Este é o meu próximo destino. Tenho que achar o escritório do escriba. O manifesto pode me dizer a quem o navio pertence. O lugar está deserto? Onde será que ele foi? E você está... procurando pelo escriba. Você e metade de Yebo. Mas ninguém o viu desde ontem. Preciso encontrá-lo. Bem, mas você não é forte e inteligente? Mas como eu iria saber onde ele está? Sou só aquele que paga seu salário. Espere. Não suporto ver alguém tão desanimado assim. Tente o vilarejo dos caçadores. Ele tem gosto por carne exótica, se é que me entende. Não entendo. Ipo, bobinho! Ou será que ele foi até o vilarejo que vende papiro? Obrigado, Neb. Não, obrigado você, Neb. E se encontrar ele, diga que está despedido. Thank you.
Sinais de conflito. Isso não parece bom para o escriba ou para o manifesto. Bandidos o emboscaram. Preciso daquele manifesto. Devem ter levado as coisas dele para o acampamento. Melhor não chamar a atenção aqui. Chega, morra! Preciso ir embora daqui! Vou estripar você! Esse é o navio de Lodos. Dizem que atracou a sul de Iebo. Com sorte ainda está lá. Me consigo o tempo! Preciso fugir! Me consigo o tempo! Preciso fugir! Rápido, acertar o Nebe! Yeah.
cerâmica. Trabalho muito bem feito. Ah, parece que já foi abordado. Ah, toda essa comida desperdiçada. Ah, toda essa comida desperdiçada. Deixaram a preciosa carga intocada. Eles queriam informações, não dinheiro. Relíquias quebradas. Torturavam os marinheiros. Por informação? Muito sangue. Alguém arrastou um corpo até a beirada do convés. Mas onde ele acabou? Na água? Uma distração, talvez? Houve uma luta aqui. Mas alguém jogou um corpo ao mar para tentar criar uma distração. Eles chegaram à margem? Aqueles brutos. Aquele patife fugiu. Alguém roubou o seu cavalo? Ele veio do navio? Sim. Um demônio com cabelo de ferrugem saiu do rio, feito uma lontra, roubou Ganymede e cavalgou até o vilarejo dos contrabandistas. E suas roupas? Não se pode nem mais tomar um banho refrescante sem bandidos e vagabundos aparecerem. E agora, o que eu vou fazer? Ah, reze para Sobek devolver suas roupas. Eu pintei a minha porta para honrar o Deus do céu, para ele olhar por nós. Os deuses nos abandonaram. Sutek? É claro. Quantos outros ladrões ruivos tem por aqui? Ladrão? Não sou ladrão, Bayek. O leilão do seu tio? O cavalo do pescador? Olhando por esse lado... Sei que você estava no navio. Quem é o dono? Os problemas me perseguem. Então sou responsável por esses profanadores? Tenho culpa que um é parente e o outro paga o meu salário? O navio, Sutek. Ah, sim. Isso sim foi uma aventura. Estava fazendo um trabalho importante quando fomos abordados. Claro, tripulação em pânico. Já eu estava tranquilo como uma brisa num oásis. Gritavam para Merte aparecer, mas ela nunca esteve a bordo. Espera aí, a comerciante? Eles vasculharam todo o navio, mataram quem ficou no caminho. Até acharem o capitão. Arrastaram ele chutando e xingando. Mataram os homens diante dele,
até que dissesse onde encontrá-la. Fui o único sobrevivente. Crocodilos abaixo de mim, soldados por toda parte. Foi sim, uma fuga épica. Jogando um cadáver na água para distrair as feras. Agora que provamos seu heroísmo, onde está Merti? Talvez em seu casarão a oeste de Yebu, a casa da Lotus Azul. Próximo às cascatas bonitas. Posso ir com você? Lutar ao seu lado? Eu vou procurá-la. E você? Nada de problemas. Claro, claro. Me pergunto, como alguém vira contrabandista? Um amigo queria saber. Merti tem visita. Oh. Ei, o quê? Ainda não. O quê? Você? Que tá por trás dos soldados na minha porta? Você mentiu pra mim em Tebas. Não seja ingênuo. Te disse tudo o que podia. Se traísse os outros, já estaria morta agora. A relíquia. Você sabia do seu poder? Não. Até você vir à minha loja com lâminas sangrentas e uma dívida. Que não foi paga. Seu Atom. Procuramos por ele, mas não o achamos. Um mito áureo de ordem, verdade e justiça, pintado nas paredes da tumba do herege. E depois do que houve, parei de procurar. O que houve? Massacre. Uma pobre alma tentou evitar nossa profanação. Eu nunca soube quem, nem quis saber. Lucrei muito em cima disso. Meu coração pesa. Livre-o do peso.
Quando você veio a Tebas, comecei a buscá-lo de novo e soube que alguém havia achado. Você descobriu quem está com a relíquia? Aquele conhecimento está oculto, mas ele não pertence a homens, é algo com o poder de deuses. E não vai demorar até que alguém descubra como dominar o poder por completo. E que a Amon nos proteja. A trilha me levou até isto. Comprado em um antiquário na necrópole dos nobres. Diz que a relíquia era usada em um ritual de Ma'at. Há muito esquecido. Fique. Tô pronta pra sair dessa terra maldita. O ceifador de corações veio por mim. Lutem juntos! Ei, o quê? Merda, eu vou te matar! Pensam em nossos ancestrais? Violam suas tumbas! Nossa história! A Tamis profanaria ela sem minha ajuda. Pelo menos assim, protejo o que dá. Proteger? Isso tudo é só dinheiro pra você. Mais dracmas pra perder no jogo. Sacerdotisa, imploro, seja prudente. Acredite em mim. A justiça será feita. Esses não são faraós. São nossos irmãos, pais, mães. E acredite, nossas mães terão retribuição.
Parece que já virou hábito, Bayek. Chegando sempre em cima da hora. Desde quando trabalha para os ladrões de tumbas, Tahemet? Nossa pequena confusão no covil de apostas não ficou por isso. Eu tinha uma escolha. Prisão ou ajudar os soldados a catalogar tumbas. Ah, então você é o antiquário de que Mert falou? Esteve pesquisando o ritual de Maat, hã? Furra! Fale baixo! Ah. Se os homens de Atamis ouvem que ando escondendo coisas deles. Ande comigo. E, por favor, tente não chamar muita atenção para si. As inscrições de Maat estão aqui, na necrópole dos nobres. Ainda não consegui revisar todas, mas existem adoradores ruivos. Uma esfera. Espera. Poderiam ser descendentes de Ramsés. Ah, falando do grande faraó, eu tenho um papiro fascinante que... Talvez eu devesse ver o ritual pessoalmente. Vá com cuidado. As tumbas estão cheias de homens de Atamis. Se você encontrar a esfera, eu posso vê-la? Uma relíquia deixada pelos deuses. Um tipo de achado único. Único? Quem me dera. Que sua lâmina tenha firmeza contra os inimigos, Bayek. Uma criança? A profanação não tem limites. Esse estratego de Ebo deve responder a Osíris. Descendentes que Tahemet mencionou. Oh. Nada. Nossa, não é uma visão agradável. E o cheiro é horrível. Oh. Oh. O quê? Aí está você! Ei, o quê? Você devia ter ficado longe daqui!
Amon. Isso está ligado ao ritual? Pessoas venerando a relíquia? Sacerdotes de Akhenaton? Mas faltam os raios. A opressão se tornou o legado do Egito. Os guardas são vigilantes aqui.
quê? Isso! Socorro! Você não roubará mais o passado do Egito.